Olá, seja muito bem-vindo, seja bem-vinda. Aqui Eduardo Clerin. Hoje eu estou aqui nesta casa maravilhosa, nova, térrea, de alto padrão, localizada aqui no centro da nossa cidade de Esteio, e eu quero ter o privilégio de ter a tua companhia para fazermos mais essa visita virtual juntos. Vem comigo! Vamos iniciar então aqui pelo living, que nós percebemos que é um ambiente amplo, lindo, acolhedor, confortável, né? Que com certeza pode receber muito bem você, a sua família e os seus amigos. É uma casa nova, com uma arquitetura contemporânea, uma casa térrea de alto padrão, com 223 metros quadrados, num terreno de 665 metros quadrados. Uma verdadeira joia rara, um diamante. Essa casa linda pode ser sua e vem comigo para fazermos juntos mais essa visita virtual. Vejam só que ambiente moderno. Aqui nós temos uma lareira esculpida em pedra, né? Agora chegando o outono, o inverno, imagina aí você, o seu amor, a sua família, né? Compartilhando os bons momentos que a vida nos proporciona, tomando um bom vinho e curtindo o aconchego, né? Dessa lareira linda, localizada aqui, quem sabe, né? Na sala da tua casa nova, localizada aqui no centro da nossa cidade de Esteio. A gente percebe, né, que é uma casa encantadora, rica em detalhes, uma casa moderna, muito bem construída. Inclusive aqui nós temos um pé direito mais alto, né? Uma casa para você passar a vida inteira com muito conforto. Afinal, é uma casa térrea que não tem escada, então atende muito bem todos os perfis de idade, né? Seja você com uma idade um pouquinho mais avançada, mobilidade reduzida, um casal mais jovem com as crianças, né? Com certeza vai atender muito bem todos os perfis. A gente percebe também essa iluminação aqui industrial, bastante moderna. Inclusive aqui nós temos esse espaço, né, gostoso, essa cozinha em ilha, inclusive com churrasqueira. Nós temos lareira, churrasqueira aqui no living, né, com essa cozinha integrada. Inclusive aqui nós temos essa parede verde. Realmente é uma casa encantadora, né? Um diamante raro, uma verdadeira preciosidade, que eu estou tendo o privilégio aí de ter a tua companhia para fazermos juntos, né, mais essa visita virtual. A gente também percebe que é uma casa muito bem iluminada e ventilada, inclusive com ventilação cruzada, portas em madeira nobre, esquadrias externas em alumínio, que oferecem um ótimo conforto térmico e acústico. Aqui fora nós temos essa varanda, né, gostosa para você conversar, tomar um bom chimarrão, curtir um maravilhoso pôr do sol, né? Depois a gente vai fazer juntos a visita virtual ali para conhecer o espaço externo dessa verdadeira joia rara. Essa cozinha em ilha aqui ficou sensacional. Realmente é uma casa muito gostosa, confortável, aconchegante, com ambientes climatizados. A casa tem uma localização também bastante privilegiada, numa rua central muito tranquila, muito silenciosa, muito próxima, né, de excelentes escolas particulares que nós temos aqui no centro da nossa cidade, tanto o Colégio La Salle quanto o Colégio São Francisco, e também fica próxima do Colégio Adventista. É uma casa segura, né, oferece portão eletrônico, sistema de alarme e monitoramento com câmeras, cerca elétrica e alarme. Aqui à frente nós temos o espaço íntimo, dormitórios e banheiros. Com licença, vamos juntos, né, curtindo cada detalhe dessa verdadeira preciosidade. Aqui à frente nós temos o espaço da suíte, que inclusive tem um closet com banheira e hidromassagem. Vejam só que linda essa suíte, bastante espaçosa.
Todos ambientes realmente muito generosos, bem distribuídos, né? Nessa casa térrea de alto padrão com 223 metros quadrados, localizada aqui no centro da nossa cidade de Esteio. Realmente essa casa é fantástica. Aqui na suíte nós temos acesso para essa varanda gostosa. Um outro detalhe também bastante interessante é a orientação solar da casa, extremamente privilegiada. Uma casa com orientação solar frente leste, então nós temos sol manhã e sol tarde. E depois a gente vai curtir juntos, né? Mas vamos deixar para depois a visita ali na parte externa com o jardim, salão de festas independente, né? Muito conforto e para você compartilhar muita qualidade de vida com o seu bem mais precioso, que é a sua família. Aqui à frente nós temos o banheiro da suíte, realmente muito lindo, espaçoso. Inclusive nós temos essa hidromassagem bastante ampla, né, para você tomar um banho, relaxar após um dia de trabalho, também tomar uma espumante, né, e celebrar aí os bons momentos que a vida nos proporciona. Olha só que lindo esse banheiro, inclusive com hidromassagem, que é justamente para oferecer, né, muito conforto, bem-estar e aconchego para você, para sua família e para os seus amigos. Quem sabe aqui na tua casa nova, localizada na rua Lajeado, no centro da nossa cidade de Esteio. Aqui à frente nós temos mais um dormitório. A gente percebe que os ambientes são climatizados, bastante generosos. Afinal, a casa oferece 223 metros quadrados num lote de 665 metros quadrados, sendo 11 por 60,5. À direita aqui nós temos um banheiro. Olha só que lindo, né? Os banheiros também com ventilação natural, revestimentos realmente de primeira qualidade. A gente percebe que é uma casa muito bem construída, muito bem mobiliada, decorada. Inclusive na área de banho nós temos os nichos, né, que são os espaços apropriados para você armazenar shampoo, condicionador, né, para organizar. Realmente fica muito organizado e lindo. À frente aqui nós temos mais um dormitório. Olha só que lindo esse dormitório, bastante espaçoso, uma proposta mais rústica, né? Ficou bastante diferente, ficou lindo demais e também é bastante espaçoso. Saindo aqui do ambiente íntimo, logo à frente nós temos a área de serviço e à direita aqui nós temos um lavabo. Vejam só que lavabo lindo, realmente tudo de muito bom gosto, né? Quero aproveitar aí para parabenizar o arquiteto ou a arquiteta responsável pelo projeto, assim como os proprietários desta joia rara. Realmente a casa é linda, encantadora, né? Rica em cada detalhe, tudo de muito bom gosto e bem construída. Aqui nós temos então a área de serviço. Aqui nós temos também esse corredor, temos água quente em todos os pontos com aquecimento a gás. À frente aqui nós temos esse corredor que dá acesso ao jardim externo. Aqui à frente nós temos o jardim, a fachada frontal da casa, com as vagas de garagem. É possível aqui armazenar, guardar 4 veículos, 2 veículos aqui na parte coberta e mais 2 veículos aqui na parte externa, né? São num total de 4 vagas de garagem. Olha só que casa linda, um projeto moderno, né? Contemporâneo e uma verdadeira joia rara, eu não me canso de dizer. Realmente essa casa é linda, fantástica e tem esse diferencial de ser uma casa com 223 metros quadrados e ser uma casa térrea. Vejam só que lindo. Lá no fundo nós temos o Abu Dhabi, né, empreendimento de alto padrão. Realmente aqui a localização é muito segura, tranquila, com bastante conveniência no entorno, né? Temos acesso a excelentes escolas particulares. Realmente lindo o jardim aqui, jardim com gramado, plantas, flores. Lá ao fundo nós temos também mais espaço verde, né? Colocar o pezinho na grama,
para brincar na área externa, temos salão de festas e temos também a piscina com aquecimento solar e por placas. Voltamos aqui para o living, esse espaço aqui maravilhoso. A gente vai acessar juntos aqui a área externa desta casa maravilhosa. Olha só que espaço aqui gostoso, né? Temos esse espaço de balanço de descanso para você tomar um chimarrão, conversar, curtir um pôr do sol e compartilhar bons momentos aí com a sua família e os seus amigos. Temos essa varanda aqui gostosa, como eu disse para vocês já anteriormente, a orientação solar dessa casa aqui é fantástica, extremamente favorecida. E vejam só, né, que dia lindo, maravilhoso, o cenário aí perfeito para fazermos juntos mais essa visita virtual, né? Tô tendo o privilégio aí de ter a tua companhia mais uma vez. Aqui à frente, então, nós temos a piscina, temos o espaço do gramado, temos também o salão de festas e lá ao fundo nós temos mais um espaço de gramado com árvores frutíferas. Vamos descendo aqui juntos, eu vou fazendo aqui um exercício e você aí no conforto da sua casa vem junto comigo para a gente curtir aqui essa preciosidade de casa térrea de alto padrão localizada aqui no centro da nossa cidade de Esteio. Descemos juntos aqui. Temos aqui o espaço de gramado, olha só que pintura maravilhosa, o verde da grama com o azul do céu, um céu que não tem nenhuma nuvem, realmente é um dia maravilhoso, um dia lindo para a gente fazer juntos mais essa visita virtual. Vejam só aqui que piscina gostosa, né, para você se refrescar no verão, nos dias mais quentes. Realmente é uma casa que oferece uma estrutura maravilhosa para você compartilhar aí muita qualidade de vida com o seu bem mais precioso, que é a sua família. Olha só que dia, né? Que espaço gostoso. Inclusive, se você quiser fazer um churrasquinho aqui na parte externa, né? Com aquelas churrasqueiras móveis. A casa tem bastante iluminação externa, a gente percebe também pelas paredes, né? Na própria escada também. É uma região bastante silenciosa, arborizada. Olha só que espaço aqui gostoso nessa área verde. Nós temos árvores frutíferas. Realmente é uma casa que atende muito bem, né, todos os perfis. Olha só que espaço aqui silencioso, gostoso. Se você tem pet ou quer ter pet, cachorrinho, gato, crianças, né, você pode acolher muito bem os seus filhos aqui. A casa realmente é um parque de diversões privativo, né? Particular aí para você e para sua família. Vamos curtir aqui juntos o espaço do salão de festas. Vou caminhando aqui nessa graminha gostosa, vou fazendo um exercício e você vem junto comigo. Temos aqui então a fachada externa da casa, na parte de trás. Aqui à frente nós temos mais um banheiro, então são 3 dormitórios, sendo uma suíte com closet e hidromassagem e 3 banheiros e um lavabo. Vamos acessar aqui o salão de festas juntos. Estou abrindo aqui a esquadria de alumínio. Olha só que espaço aqui amplo, né? Generoso, uma proposta também mais rústica. Essa casa aqui está sendo ofertada semi-mobiliada e equipada, pronta, né, para receber muito bem você e a sua família. Aqui nós temos mais uma churrasqueira, então são 2 churrasqueiras e uma lareira. Nessa casa aqui extremamente moderna, com sistemas de monitoramento e segurança, alarme, cerca elétrica, portão eletrônico, câmeras de monitoramento e sistema de energia fotovoltaica. Aqui nós temos o fogão. Né, olha só que espaço aí gostoso, confortável, né, acolhedor. Realmente tudo muito lindo, de bom gosto. Uma casa muito bem construída. Não me canso de dizer, a verdadeira joia rara, né, realmente um diamante localizado aqui no centro da nossa cidade de Esteio. Como eu disse anteriormente, a casa oferece sistema de energia fotovoltaica, então você não precisa ter peso na consciência no consumo de energia. É uma casa toda climatizada, inclusive a piscina possui, né, um sistema
excelente orientação solar, aquecimento natural solar, mas também aquecimento por placas e também ela possui e oferece iluminação interna. Olha só que linda, né? Linda, linda, linda. Quem me conhece sabe, né? Eu sou apaixonado pelo meu trabalho, por todas as tarefas inerentes, né? Do início ao fim do processo, eu sou o profissional responsável por atender você e a sua família. E eu me encanto em cada visita que eu faço, mas realmente essa casa aqui, além de ser encantadora, ela é apaixonante, né? É uma casa que mexeu com o coração, realmente é uma casa fantástica. E possui uma característica peculiar muito exclusiva, afinal ela é uma casa térrea de 223 metros quadrados. Vamos curtindo aqui juntos, né? Eu vou voltar aqui para o living para concluir essa visita virtual. Eu quero aproveitar a oportunidade também para te convidar para seguir o meu perfil nas redes sociais e o meu canal no YouTube, Eduardo Clerin Corretor. Eu tenho compartilhado muitas novidades, excelentes oportunidades e eu tenho certeza que uma delas vai encaixar perfeitamente no teu projeto de vida. Fiquem ligados, em breve mais novidades e não se esqueçam, vem comigo! E eu vou ficando por aqui, curtindo cada detalhe dessa casa aqui apaixonante que realmente mexeu com o meu coração. Fiquem ligados, em breve mais novidades. Vem comigo!